Bota, Fred Mercury. Encheu o caixotão ali e o couro vai comer em busca da 116. Essa aí, tá filmando o carregamento, o pessoal tá vendo ali como é que funciona. Falou, galerinha. Bota pé de breque. Aqui tá pior que estrada de terra, aí, sujeira. Aí o Fresley hoje trouxe um amiguinho novo viajar. A gente tá botando é ele aí, ó. Aí acelera, meu velho, já corta os dois pés. Vai chegando São Gotardo aí pra começar o carregamento. Tá bom? Pode desligar o limpador aí, né, filho? Já acabou a chuva aí. Aí não. Chegamos aqui, tinha uns caminhão aqui já pra carregar. Tava esperando aí. Começou a carregar agora de noite, chuviscando. Pra dar o carregamento aqui, botar pegada ali em busca do Pai de Minas. Entregar o caminhão pro Choquitão. Atuar. Será que tá limpo? Tu tá doido? Pouca não. Vou mentir que tirei até um bordinho. Tá precisando, semana foi moído. Dormido bem pouca semana. Ó. Carrão aí. Tá finalizado ali, a gente joga o contrário ali. Filma o resto da carrada ali. Finaliza o vídeo lá no posto, tá entregando o caminhão pra ele. É nóis. Au. Enchendo o caixotinho.
Cadê as rodas de alumínio? É louco. Aí, pessoal. Finalizado o carregamento aí, ó. Tem rabo atrás e cenoura na frente. Colocando tag ali. O tag é pra medir se a geladeira parou de funcionar alguma hora, a mercadoria estragou, entendeu? Vamos ver se é culpa do caminhão. Ele é tipo um termômetro. Aí fica funcionando direto. Finalizado agora, fechar a porta, colocar a cenourinha ali atrás com o selo e voltar correndo. Aí, ó. Agora pronto. Cenourinha aí. Os lacos de cenoura. Entre razões e emoções. Agora é motivo de voltar correndo. No grau, eu te disse. Olha o choquinho. Choquinho deram a cara desse safado. Au. Agora eu fui. Olha a toalha seca. Uhum. Hã? Presley. Toalha seca. E o filho do choquinho que nasceu, não. Já. O Fred tá emburrado aí, que... Quem vai botar ele? Ó, o Fred. Que foi, Fred? O Fred não desgruda do pai, não. Agora fui! Chegar no posto ali, efetuar o abastecimento, né, meu velho? Deixar o carro pro choquinho pra flutuar em busca do descarregamento Ceará, Brasil. É bom, né, o que liga. Aí pro meu brother PH Vídeos, o editor do canal. O menininho dele gosta, deixou de ver unha pintadinha, agora só fica vendo o Fresley. Ai, papai. Olha a lojinha do GFM lá, ó. Olha lá a pimentinha me esperando pra nós ir embora. Isso aí, pessoal. Encheu os tanques aqui e finalizar o vídeo, é nóis. Então, galera, finalizar o vídeo aí pro canal. Chegamos aqui no posto aqui, começar, pessoal, o abastecimento aí. Olha meu amigo Choquitão, ó. Ó, camisa da galera lá de Saldanha aí, ó. Saldanha, Saldanha. Lá no Pau de Vela. Caralho de médico pra nós. Mandou umas camisas pra nós aí. Tá frente. Olha meu truta Fernando aí, ó. Aí, a camisona do Saldanha aí, mostra aí pra nós aí. Mandou umas camisonas pra nós aí, ó. É feio esse preto. É. Vendi as rodas de alumínio. Tá bom, Joaquim, ó. Pensei que essa cenoura não ia chegar nem aqui. Nossa, dá pra ver. Falava os foguinhos, não? O nome do capa? Deu o nome. Nossa, não tá nem pra ver o nome. Ó, tá doido, hein? Não dá prima, tem que andar no grau, ó. Isso aí então, pessoal. Não esqueça de dar seu likezinho, se inscrever e compartilhar com os amigos. Compartilhar. E ó, Fred.
Cadê o primo do Fresno? Dá o primo do Fresno aí. O primo do Fresno agora vai andar com nós. Ó. Ó o primo do Fresno. Pensa numa turma bonita. Hã? Isso aí então, pessoal. É nóis. Até o próximo vídeo. Tamo junto.